Como a Telemar pode contribuir para o compartilhamento de meios e interconexões entre as empresas? Eu acho que a Telemar pode contribuir da mesma forma que as outras empresas todas podem contribuir. Quer dizer, cada uma tem as interconexões que são partilhadas e são reguladas pela Anatel, pela legislação, e isso é uma forma que as empresas têm e de compartilhar, dado que telecomunicações são, por essência, um sistema que, para o funcionamento, exige o compartilhamento das infraestruturas e dos equipamentos como um todo, né? Então, a Telemar pode contribuir da mesma forma que as outras empresas podem. E cada vez eu acho que as empresas podem compartilhar outros meios além dos normais e já regulados pela Anatel. O que representa a Telebrasil para o setor de telecomunicações? A Telebrasil hoje é o grande órgão, é onde as empresas todas se encontram periodicamente, pelo menos 2 vezes ao ano. Eu acho que hoje é o grande evento das telecomunicações que tem no Brasil, é o que é promovido pela Telebrasil. Então, ela representa o congraçamento, o encontro, a troca de opinião entre as pessoas, fornecedores, operadoras e, eventualmente, usuários. Qual a importância desses painéis para se discutir, os problemas do setor? Os problemas do setor, eles merecem continuamente serem discutidos. E, como eu falei antes, é uma grande oportunidade que as empresas têm de trocarem ideias, experiências. Então, isso é muito importante. A reforma tributária tem sido amplamente discutida em todos os painéis. Quais seriam os benefícios diretamente para o consumidor, né, com a reforma? Eu acho que são inegáveis, principalmente numa fase em que as empresas elas estão buscando reduzir seus custos de uma forma para baratear os serviços ou para prestar uma melhor qualidade de serviços. Hoje em dia, a variável de custo de maior significado, de maior importância nas empresas, são as variáveis decorrentes dos impostos. Então, eu acho vital para as empresas, para que elas consigam trazer para seus clientes uma quantidade maior de pessoas que hoje ainda não têm acesso às telecomunicações, isso só será possível se houver uma redução de impostos e de tributos, principalmente do ICMS, que, aliás, é um absurdo que se faz no país. Quer dizer, se você for comparar com outros países no mundo, as telecomunicações são meios de propiciam o crescimento. Então, hoje em dia, se cobra de impostos no Brasil a mesma coisa que se cobra em telecomunicações, a mesma coisa que se cobra com cigarro, com bebida, com gêneros de segunda necessidade ou sofisticados, que não é o caso das telecomunicações. Então, eu acho vital de vital importância para a comunidade como um todo, a discussão desse tema de tributos, de impostos, e mais do que a discussão, a efetiva redução. O que tem é que os governantes não gostam desse tema e não gostam de reduzir impostos. Quais as consequências da privatização para o setor? O setor, eu acho que já deve estar sentindo, os usuários, os clientes, eu acredito que estejam sentindo já as vantagens da privatização do setor de telecomunicações. Hoje em dia, pelo menos na minha empresa, em algumas regiões, alguns bairros, nós já estamos entregando aparelhos telefônicos para os usuários em uma semana depois que eles pedem. Obviamente não é generalizado, não é em todas as regiões, mas são inegáveis e são palpáveis já as melhorias, quer seja na qualidade do sistema, na velocidade e na quantidade da oferta de telecomunicações para os clientes.